40 veículos foram entregues nesta quinta-feira para inspetorias veterinárias de 39 municípios gaúchos. O ato no Palácio Piratini contou com a presença do governador José Ivo Sartori e do secretário da Agricultura, Pecuária e Irrigação, Hernani Polo. Não são somente os veículos necessários para as ações de defesa animal e vegetal, nós temos o nosso material humano, nós temos outras ferramentas importantes, mas os veículos são também um instrumento necessário para que nós possamos avançar cada vez mais. Os automóveis atenderão as regiões metropolitana, central, serra, fronteira oeste, planalto médio, norte, nordeste, noroeste, litoral, sul e Missões. De acordo com o governador, essa foi mais uma etapa para qualificar o serviço público no estado. Esses 40 veículos, acho que é uma etapa também para qualificar os serviços e melhorar os serviços e dar oportunidade para quem trabalha lá ter a oportunidade de fazer o deslocamento cada vez melhor e contribuir, na verdade, para melhorar também as condições de trabalho de cada cidadão. Eu acho que também ajuda a qualificar o atendimento ao produtor rural.